something different. I'll make the things I know how to make. You will make something more delicious. A sweet potato pie, a flimsy paper plate. Baby, I don't think it gets much better. There isn't much to keep. We lay down and fall asleep till the morning comes around to find love. I still keep with me little memories. The ones that stick around are the most bittersweet. I know it's getting late, the night is full of such mistake. Bom dia. Boa tarde. Ou boa noite. Começando aqui mais um dia. Até ontem falei pra mim mesmo que não ia fazer café hoje de manhã. Porque ontem tinha muito daqueles mosquitinhos que dá na bunda da vaca. Sabe aqueles bem pequenininhos que incomoda, né? Não pica, mas incomoda, que é uma coisa de louco. E hoje de manhã amanheceu com um certo ventinho aqui, ó. Tem uma brisinha batendo e esses bichinhos daí, eles não conseguem vencer esse vento. Então, pense num diazinho gostoso que amanheceu. Meio que nublado. E gostoso para tomar um cafezinho. Não tá aquele calor, tá de boa. Mas pela noite eu me preocupei. Naquele mato ali, ó, tava passando alguns bichos. E eu acredito que eram javalis. Não me pareciam ser muitos pelas pegadas, mas eu escutei uns, não sei se o javali faz, mas é tipo um aquele roink roink, tipo igual os porcos fazem. E daí perdi o sono por um tempo. Mas daí quando as pegadas se foram, que parou de fazer barulho ali, aí eu consegui dormir de novo, mas me preocupou, porque essa aqui é uma região que tem bastante milho, tem cana e javali gosta dessas coisas, e por aqui tem bastante, então vamos dizer assim, pode ser perigoso estar acampando aqui. Se eles implicam com a barraca ou alguma coisa assim, não tinha o que fazer. Ontem eu até não fiz a leitura do terreno aqui para uma emergência de uma coisa dessa. Mas ó, tem uma árvore ali, tem aquela outra árvore lá, ó. Seriam boas árvores para subir no caso de um ataque de javali. Se desse tempo de fugir deles, né? É só sair no carredão, no corridão, e subir numa árvore dessa e esperar os bichos embora, porque não tem o que fazer. Mas acho que eu vou ver se consigo comprar umas bombinhas também. Se tivesse uma bombinha, eu jogava a bombinha ali, bicharada vazava embora, não ia ter problema. Eu vim aqui atrás das pegadas para mostrar para vocês, se ver se eu achasse, e eu achei. Olha aqui. Consegue perceber o desenho dela aqui, ó? Três dedos e a almofadinha. Olha o tamanho. É o tamanho de um palmo. Isso aqui uma outra vez eu tinha visto, me tinha me intrigado. Isso aqui é uma anta. E pelo tamanho dessa pegada aqui, era uma anta bem grande. Olha só as pegadas aqui, ó. Continua aqui, ali, ó. Ó. Aqui é mais duro, ó. Dá pra ver certinho aqui, ó. As três pegadinhas. E ela foi passando por aqui. Aqui foi foi a outra anta que pisou. Olha só. Pisando aqui, ali, aqui, ali. E foi vindo, ó. Olha só. Deu uma
voltear daqui e foi embora. Foi mais ou menos dessa direção mesmo que eu vi o barulho ontem. Ó, aqui, ó. Aqui tá outra pegada. Ó, passou aqui, ó. Veio vindo aqui por cima. Ó, tá aqui, ó. É, ela deu uma rodeada. Eu até pensei assim que essa área descampada assim, o bicho não ia sair tanto da floresta ali porque ele tem na onde tá as plantas, a comida dele. Aqui, a hora que ele vê que tá descampado assim, em teoria ele não vai ter comida aqui. Então, fiquei mais tranquilo que esse bicho não desceria para cá. Mas me fez perder o sono. Se eu soubesse que era anta, eu ia dormir tranquilo. Mas como eu não sabia, aí me preocupou um pouco. Tá vendo essa mosquinha? É desses bichos que eu tô falando. E o bichinho do cu do cachorro, da cu da vaca também. Eles já começaram a chegar aqui. Então isso quer dizer que eu tenho que acelerar o meu processo aqui, porque a hora que eles pegar vai ser terrível de ficar aqui. Seis e 24 da manhã, 1 hora e meia para sair para a estrada. Vamos ver até onde vamos hoje. Achei que eu ia sair mais cedo, mas drone, os takes, mais café. Olha uma ema, é grande o bicho. Essas coisas enrolam a gente, mas hoje tem tudo para ser um dia bom. Pena que não continuou nublado, mas também não dá para ter tudo, né? Não tá chovendo, tá ótimo. Mas eu prefiro passar calor do que ficar andando na chuva. De volta para a rodovia BR-163. Penso num camping bom, exceto por a visita noturna. Foi ótimo para dormir ali hoje.
Não usei nem o saco de dormir. Como eu não coloquei o sobreteto na barraca, me cobri com o sobreteto e foi top. Hoje a Polícia Federal está trabalhando com vontade, bastante gente nos dois sentidos. Mandou encostar a carreta e deixou passar. Muito bom, assim não vai encher o saco por causa do galão ali, eu acho. Se é que é proibido, né? Simbora. 8 horas, 180 quilômetros mais ou menos até começar na região metropolitana de Cuiabá. Já vou chegar lá perto do meio-dia. Seria interessante chegar um pouco mais cedo, justo para procurar um pneu para trocar o óleo. Senão vou ter que esperar para depois do almoço e isso não é legal daí. Já perco uma hora, duas horas de viagem. Adivinha o que me acontece de novo? Pneu furado de novo. Quilômetro 226. Tem uma torre de celular ali, tomara que tenha sinal. E vamos andar de guincho de novo. Eu mereço. Que temperatura tá agora? 31 graus. Sinal fraco aqui. Vovó vai ficando ali. Vou tentar pegar um sinal um pouco mais ali pra cima. Porque não consegui completar a chamada. Então, ou talvez subindo o barranco. Essa depressão aqui assim acaba atrapalhando um pouco o sinal. Agora até já chegou sinal de 3G aqui. Vamos ligar lá para chamar o guincho de novo. Até pegou um sinalzinho de 3G, mas não pegou o telefone. Aqui em cima acho que vai pegar. Espero que sim. E seguimos aqui esperando. Ontem foi quase uma hora para chegasse o guincho. Pelo menos hoje eu tenho uma sombrinha, mais ou menos, né? Dessas taquaras aqui, ó. Ainda dá pra ter um confortinho. Mas ontem também tava mais quente. E a vovó segue ali embaixo. Deixa ela lá. Ficar lá no meio, na beira da rodovia sempre é um pouco perigoso. Mas aqui é um pouco menos porque é subida, então o pessoal já vem mais devagar. Agora há pouco eu vi um guincho passando pelo outro lado ali, o cara passou e foi embora. Aí me liga a concessionária perguntando se eu tinha visto algum guincho passar aqui. Falei que sim, mas eu falei que eu tava sentido Cuiabá. E o cara passou no sentido Rondonópolis, então deve estar bem a caminho aí. O cara se perdeu, falou que não achou e já já estamos aí. Dessa vez foi rápido. Aí veio socorro. Agora só tem que descer esse barranco aqui. Vamos ver como é que eu faço para não cair um tombo aqui. Agora tô aqui. O cara foi lá pagar o pedágio que ele passou, esqueceu que tinha que pagar. Pagar o pedágio para passar no pedágio com a moto em cima do guincho. E depois pagar o pedágio para voltar de novo. Menos mal que esse daqui era R$3,50. A média aqui tá sendo de 4 a 5 reais mais ou menos o pedágio.
Olha só o estado do pneu. Ah, isso aqui era para ser um pneu novo. E a chuva. Olha aí. Agora granizo. A pelota tá boa. Na estrada não deve ser nada legal. Essa pedrinha aqui dá pra machucar um pouco. Onze horas e 18. 65 km pra Jaciara. Acho que vale a pena procurar um, ver se tem um restaurante aqui, porque na estrada vai ser mais complicado. Aquilo ali parece que é 11h30, talvez os caras comecem a servir, aí já dá pra almoçar. E enquanto isso, essa chuvinha ainda que tá aí vai passar, daí eu já posso pegar a estrada sem ter que colocar a capa. Esses caminhão tudo estão aí, é porque a comida tá boa. Esse daqui é meu prato preferido, prato cheio. Nem pedi nada, e olha o que veio. Se eu soubesse disso, não tinha colocado tanto no prato. O almoço daqui é barato, 25 pila, bem servida, comida gostosa, e ainda chega o cara e me dá aquele prato de carnes, com frango, boi, porco, valeu a pena. Então agora partiu Jaciara, abasteço lá, e depois, acho que daí dá para abastecer lá, em Cuiabá, e depois... Dá para abastecer depois de Cuiabá. A ideia é fazer pelo menos 300 km agora à tarde. Voltamos a passar pela mesma polícia rodoviária que passamos hoje mais cedo. Aquela hora lá a polícia estava parando e ainda deve estar parando, talvez. Acho que não, acho que foram mostrar os policiais. Mas é a tal da Operação Freio, o cara do guincho estava me contando. Eles estão verificando os freios dos caminhões. E daí, por isso que parou o caminhoneiro que vinha logo atrás de mim. Depois da chuva, 29 graus. Agora ficou melhor para andar. 3 horas depois, estamos aqui de novo, no quilômetro 228. Aqui que furou o pneu antes, e agora é só seguir. 3 horas de atraso, 3 horas perdidas, quase 200 km que eu podia ter rodado a mais, que eu não vou rodar hoje. Então hoje mais uns 300 km só, no total é o que eu vou poder rodar. E o normal seria, quando rende bastante, 600 km, para não andar à noite. Mas acho que hoje vai dar uns 300 só. Por sorte eu tô indo para lá, mas nada tá livre de... pegar uma chuva lá ainda.
Tá muito fechado esse tempo. Se não chover, tá bom. Se chover, tá bom também. Temos a serra que chega para Cuiabá. Agora parar no posto aí para frente abastecer, tomar um banho. Talvez quando eu saia do banho a chuva venha, porque tá carregado o céu aí, ó. Mormaço quente, 34 graus agora. Acho que vai descer uma água federal aí, igual aquela que deu na borracharia lá. Banho tomado, camisa lavada, molhada para ir nesse calor aqui de Cuiabá. Logo, logo tá seca. Ali, meu varal, cueca secando, toalha. A calça não lavei desde sair de casa. Essa daqui tem que pegar um outro dia com um pouco mais de tempo num banho aí. Daí eu dou uma lavada nela, porque já tá um pouco encardida. Daí vai demorar um pouquinho mais para tomar banho. Como hoje eu quero cruzar Cuiabá e dormir logo depois aí, nem sei onde, mas quero cruzar Cuiabá. Agora são exatamente 3 e pouco. Então ainda dá tempo, abastecer aqui, aí dá para eu cruzar a cidade e abastecer depois e andar mais um pouquinho e acampar. Bem-vindos a Cuiabrasa, olha só, 39 graus, devia ter lavado a calça também, vindo com ela molhada no corpo. Então aqui saí da BR-364. Estou fazendo o contorno aqui de Cuiabá pela 070. Daí vou para Cáceres, Vilhena e por aí vai. Até chegar lá em Porto Velho. Provavelmente 3 dias para chegar em Porto Velho. Se sair como os meus planos. Mas quem faz os planos melhores é Deus. Então vamos ver quando que eu chego lá. Vi agora um andarilho por ali. E daí me levou a pensar numa coisa que eu ainda não tinha percebido ou reparado. Não tem andarilho na estrada, mulher. Eu ainda não vi alguém andando. E homem a gente encontra um monte pela beira da rodovia, até em área remota assim, os caras andando com saco nas costas, às vezes empurrando a bicicleta, um carrinho de mão. Mas mulher não tem. Por que será, né? Será que esse negócio de largar e cair no mundão aí é exclusividade dos homens? Porque mulher que é dessas que não tem casa, que mora na cidade mendigando, até tem, mas em proporção muito menor do que homens na mendicância, vamos dizer assim. Ou será que isso quer dizer que mulher tem mais ideia do que homem? Que homem é que é meio cabeça frouxa assim às vezes para fazer essas coisas? Fiquei pensando, queria ser um psicólogo agora para tentar analisar um pouco dos fatos.
protetor solar. Eu saí de casa sem protetor, a patroa já tava dizendo que eu tava preto. E tô mesmo. 5 dias de estrada só, já deu para dar uma corzinha. Esse rio aqui divide a cidade de Várzea Grande, que é do lado de lá, e Cuiabá pro lado de cá. E olha a chuva lá pra nossa frente. É na direção daquela chuva que a gente vai. Olha só esse vento. Esse vento é anúncio de que a chuva tá vindo. E não vai ser pouca. Mas pelo menos ela passa rápido, uma meia hora já foi. Se não der granizo, tá ótimo. Deixando Cuiabá pra trás. Agora na proa Cáceres, pela BR-070. E olha a chuva lá. E pra lá, como é que tá? Hoje vai ter chuva no acampamento, eu acho. Parei pra abastecer aqui no posto, na entrada de Poconé. Só pra garantir mesmo. Coloquei uma água ali na garrafa pra talvez fazer um café amanhã, se não tiver muito bicho lá. E aqueles mosquitinhos dão agonia às vezes. Então aqui é a entrada para Transpantaneira, que devido a esses atrasos todos não vai dar para ir lá. E também dizem que tá alagado já, então menos ainda. O que vocês estão vendo aqui, ó, não é tempo pesado de chuva. Ali pra cima parece que é, mas aqui pra trás, ó, é só fumaça. Fumaça das queimadas por aqui. Isso deixa o clima até um pouco melhorzinho. 33 graus agora. E com esse ventinho aqui fica fresco pra andar. Ali vem uma nuvem de chuva. Aquele tempo ali, ó, parece que é chuva, porque tá pingando já. Só que se eu apurar, eu saio dela. Então bora acelerar e deixa que molhe. Já desceu atrás da fumaça lá faz um tempinho. Hora de começar a achar um lugar para acampar. Por sorte ainda tá fácil de acampar nesses lugares aqui. Tem bastante oportunidade. Eu acho que achei o lugar para acampar. Vamos ver. Parece que vai dar boa. Aqui, ó. Araram essa terra para fazer um aceiro e aqui pode ser boa. Ó. E parece que achamos nossa casa. A estrada tá ali, mas eu tô escondido dela.
Isso aí. Então já dei uma arrumada aqui, ó. Dei uma limpada nessa parte aqui. Vou montar minha barraca aqui, tem uma leve inclinação para lá. E se chover, a água passa por tudo e vai embora. Não alaga embaixo. Eu tava vendo um lugar mais plano. Por aqui assim, por exemplo, mas daí aqui eu já vi que a água empoça, daí não vai dar. Então tem que sempre fazer essa leitura do terreno, se empoça a água, se é lugar que vai passar água em cima. Aqui talvez até passe por debaixo da barraca, porque tem umas marcas de dente de da pá de uma máquina por aqui, ó. Igual dá pra ver ali assim, ó. Então aqui assim talvez forme canaletinhas de água por debaixo da barraca. Mas isso não tem problema. E uma coisa que eu sempre achei interessante aqui no Mato Grosso, sempre tem as queimadas por aqui. Mas essa árvore em especial, no meio das queimadas, ela se mantém exatamente assim, ó. Parece que o fogo não afeta ela. E olha o tanto de formiga. Deve ter um ninho aqui. Se não for as minhas amigas carregadeiras, já tô feliz. Mas essa árvore aqui é interessante. Por não ser afetada pelo fogo. De não queimar as cascas. Depois, se eu achar uma no meio de uma queimada, eu vou parar para mostrar para vocês como é que ela fica quando o fogo passa por ela. Agora, montar a barraca aqui assim. Daí, bora para dentro. Me parece que não tem mosquitos aqui, então para fazer o café da manhã, amanhã vai ser bem de boa. E tá montada. Olha só como tá o céu hoje. Pode ser que chova hoje à noite, mas eu vou dormir sem sobreteto. Se começar a pingar, eu vou sentir pingar na minha cara, provavelmente. Aí eu saio correndinho para colocar, porque aqui é muito quente. Pensa que a gente deita ali, tem que tirar a roupa, ficar uma hora, duas mais ou menos, até o chão esfriar, para poder ficar mais de boa. Daí começa a colocar a camisa, daí coloca a calça, depois de um tempo. Aí depois de um tempo, puxa alguma coisa para cima do corpo, lá pelas 3, 4 horas da manhã. Então é isso. O camping de hoje é isso aqui. Só vou terminar de arrumar as coisas ali. E acabou-se o dia. Então, para você que chegou até aqui, valeu. E se quiser continuar acompanhando essa aventura e não é inscrito, se inscreva e até o próximo domingo.